Olá pessoal, tudo bem? Vamos continuando as nossas aulas, nosso curso de farmacologia. E agora nós vamos tratar um assunto extenso que eu dividi em várias aulas, que se trata da farmacocinética. E a farmacocinética é uma parte importante da farmacologia, com vários conceitos que nós precisamos entender para que fique muito claro quando começarmos a adentrar nas classes dos medicamentos. A farmacocinética é de extrema importância para a gente entender o que, que acontece com o fármaco dentro do nosso corpo. E a gente vai falar basicamente de quatro etapas: a absorção desse fármaco, a sua distribuição no corpo, o seu processamento, também chamado de metabolismo, e como o nosso corpo excreta, como que ele joga fora esse fármaco. Tudo que entra diferente no nosso corpo, ele manda embora, ele elimina de alguma maneira. Então, a farmacocinética, ela vai abordar exatamente essa ideia. A ideia de absorver, distribuir, metabolizar e excretar o fármaco. Para isso, nós temos que nos atentar a alguns conceitos importantes e nós vamos começar a detalhar essa ação, ok? Bom, primeiro a gente vai justamente dividir a farmacocinética, que tem a ver com a cinética dos fármacos, da farmacodinâmica. O nome é bastante sugestivo. Farmacodinâmica tem a ver com o que o fármaco faz no nosso corpo, a sua resposta clínica, o seu efeito farmacológico. Como é que o fármaco vai fazer a sua ação? Vai se ligar em um receptor? Vai inibir uma enzima? Vai inibir um receptor? Vai sequestrar alguma proteína? É relacionado à sua ação, seja ela tóxica ou efetiva. A farmacodinâmica fica para a próxima aula. O que nós vamos nos atentar hoje é em relação à farmacocinética. A dose do medicamento administrado ao paciente, a sua entrada no nosso corpo. E aqui, ó, já vou chamar a atenção em relação à entrada do corpo. Entrada no corpo, nós vamos usar um termo chamado compartimento central, que diz respeito à corrente sanguínea. Então, um fármaco, ele vai ter efetividade quando ele conseguir adentrar esse compartimento central. Seria, por exemplo, o nosso sangue. Do sangue, ele pode caminhar para os tecidos, para o interstício, entre as células, ou para dentro das células dos nossos tecidos, ok? Mas primeiro ele precisa entrar no nosso corpo. E como que o fármaco vai entrar? Existem várias vias de entrada dos medicamentos: via oral, via nasal, via tópica, intramuscular, intravenosa, retal, através de colírios. Então nós temos várias maneiras de fazer o fármaco atingir o nosso compartimento central. Dentro da circulação sistêmica, ou seja, na corrente sanguínea, ele vai se distribuir para todos os tecidos. E aí a gente vai começar a entender que os fármacos, na sua grande maioria, eles são inespecíficos, ou seja, ele se distribui para todos os tecidos do nosso corpo. Mas mesmo que eu tenha um fármaco relaxante muscular, mas que ele vai agir principalmente lá nos neurônios centrais, ele vai atingir, por exemplo, o tecido adiposo? Sim, dependendo da sua característica química. Então, a distribuição está relacionada para onde esse fármaco vai no nosso corpo. De acordo com a sua característica química, nós vamos ver isso mais à frente, ele pode ter afinidade por determinados tecidos. Exemplo, os hormônios esteroidais têm uma característica lipofílica, lipoafinidade por gordura. E é comum esses fármacos se depositarem, terem uma maior afinidade pelo tecido adiposo, em detrimento, por exemplo, do tecido muscular, que é onde eu tenho bastante água. A água é apolar e a gordura é apolar. Nós vamos ver que essa característica é extremamente importante. O nosso corpo vai entender que essa molécula, esse fármaco, sempre será um corpo estranho, sempre será uma substância diferente da nossa naturalidade. E a tendência é que o nosso corpo execute o metabolismo,
o metabolismo desse fármaco. O que significa esse metabolismo? Pegar essa molécula que acabou de entrar no nosso corpo, fazer reações químicas com ela para melhorar a sua eliminação. O intuito de metabolizar uma molécula, um fármaco que eu não conheço, é exatamente tornar esse fármaco mais excretável. E aí nós temos um órgão específico para metabolizar fármacos, que é o fígado. Não só ele, mas ele é o principal órgão responsável por metabolizar os fármacos. Então, a proposta do fígado, quando vê um fármaco diferente, vê uma aspirina, é o seguinte: não te conheço, você não é normal no meu corpo, então eu vou fazer reações químicas com você para que você fique mais fácil de ser eliminado, por exemplo, pela urina, através dos rins. Então, o metabolismo tende a melhorar a excreção dos fármacos do nosso corpo. Lembra? O fármaco entra, se distribui, metabolizado e é excretado. Nesse caminho, ele vai fazer o seu efeito farmacológico, que fica para a próxima aula. Então, nós vamos começar a entender esses detalhes em relação à absorção, em relação à distribuição, ao metabolismo e à excreção dos fármacos especificamente. E o conceito está aí, ó. O conceito é muito bacana. É a área da farmacologia que estuda o processo de absorção, distribuição, metabolismo e excreção. Você vai ver muito essa sigla aqui, ó, ADME, de absorção, distribuição, metabolismo e excreção. E aqui eu coloquei, ó, uma membrana citoplasmática e uma corrente sanguínea, porque para o fármaco entrar no compartimento central, ele vai precisar romper a membrana citoplasmática das células, a não ser que você o injete aqui com uma seringuinha, tudo bem? Você já coloca ele dentro do compartimento central. Caso contrário, via oral, sublingual, tópica, por inalação, esse fármaco vai precisar romper, vai precisar atravessar a membrana citoplasmática. E aí começa o nosso primeiro grande problema. Porque se você olhar a membrana citoplasmática, ela é cheia de lipídios e são fosfolipídios. E esses fosfolipídios vão servir de barreira para atravessar qualquer tipo de substância aí. Existem substâncias que serão mais fáceis de perfundir essa membrana e outras mais difíceis. E isso vai influenciar diretamente no efeito desses fármacos no nosso corpo, ok? Quais são as características de um fármaco para que ele tenha uma boa absorção, uma boa distribuição, um bom metabolismo e uma boa excreção? Primeiro ponto que nós precisamos atentar aqui: o peso molecular. E aí eu já vou colocar uma premissa aqui, ó. Quanto menor o peso molecular, melhor será a sua absorção, distribuição, metabolismo e excreção. Quanto mais pesada for essa molécula, quanto maior for essa molécula, mais dificuldade esse fármaco terá, por exemplo, para ser absorvido. Vou dar um exemplo aqui de um medicamento aqui chamado de alteplase. Alteplase, ela é um fármaco gigantão, peso molecular muito grande. E por via oral, ela não consegue ser absorvida, porque ela é tão grande que não consegue atravessar a membrana das células, visto que a alteplase é utilizada apenas na forma intravenosa, ou seja, já solubilizada em um veículo e aplicada diretamente no compartimento central. Esse detalhe é importante. Outro ponto que a gente precisa atentar em relação aos fármacos: a conformação química estrutural, a conformação química estrutural do fármaco. Dependendo da forma química do fármaco, prevalecendo grupos funcionais muito polares, como ácidos, ésteres, esse fármaco vai ter dificuldade de ser absorvido através das membranas. Nós vamos detalhar isso mais à frente. O seu grau de ionização, o grau de ionização. Quanto mais ionizada essa molécula tiver, menor será a sua absorção. Menor será a sua absorção. Tem a ver com a sua forma, a sua carga elétrica. Lembra que os íons podem ser os ânions, carga elétrica negativa,
ou podem ser os cátions, carga elétrica positiva. Quanto mais carga elétrica tiver, mais polar será essa molécula, menor será a sua capacidade de penetrar na membrana citoplasmática. Outro ponto importante, que vai fazer uma conjunção com o grau de ionização, é a lipossolubilidade. Lembra que a membrana contém fosfolipídios? Quanto mais lipossolúvel for esse fármaco, mais facilmente ele vai atravessar essa membrana, mais facilmente ele vai caminhar por ela. Então, quanto mais lipossolúvel, mais fácil o fármaco atravessa a membrana. E aí, como esse fármaco pode se ionizar, o grau de ionização vai interferir diretamente nesse fármaco. Então, eu vou colocar aqui, ó, um fármaco X na sua forma não ionizada, em equilíbrio, por exemplo, com o fármaco na forma de ânion, carga negativa. Então, eu tenho aqui um fármaco X que tem um grau de lipossolubilidade e em solução aquosa, por exemplo, no estômago e no intestino, ele pode se ionizar. É normal, lembra? Os ácidos se ionizam, as bases se ionizam, os sais se dissociam e podem estar na sua forma de carga elétrica. Quanto mais o fármaco está na sua forma ionizada, mais ele vai estar polar, ou seja, mais solúvel em água. Lembra que a membrana das células é gordura? Ela é uma característica apolar, principalmente das moléculas sem cargas. Então, quando eu olho para o fármaco não ionizado, ele está na sua forma apolar, sem carga elétrica. É uma forma que vai ser mais bem absorvida pela membrana. Já o fármaco na sua forma ionizada, com carga elétrica, vai ter uma característica mais polar, vai ter mais dificuldade para atravessar a membrana das nossas células, porque a membrana é basicamente apolar. E aí nós vamos entender esses conceitos mais à frente, tá? Esse fármaco, quando entra no compartimento central, quando ele cai na corrente sanguínea, ele pode se ligar a proteínas que estão presentes no plasma, como a albumina, as imunoglobulinas, a globulina ácida, proteínas que normalmente, naturalmente, estão na nossa corrente sanguínea, exercendo a sua pressão oncótica, ok? Os fármacos, alguns deles, podem apresentar alta afinidade por essas proteínas. Eles vão funcionar como um ímã, atraindo o fármaco. Então, aqui eu tenho uma proteína e o fármaco entrando, sendo atraído por essa proteína. E ele pode se ligar a essa proteína. Se o fármaco estiver ligado à proteína, por exemplo, à albumina do sangue, ele não vai ficar disponível, ele não vai ficar livre para se distribuir nos tecidos e fazer a sua atuação. Então, dependendo da afinidade que o fármaco tiver com as proteínas séricas e teciduais, isso pode prejudicar a sua ação e um ajuste de dose precisará ser feito. Nós vamos também entender esses detalhes. Então, veja, por aqui nós já vimos alguns critérios que o fármaco precisa ter para que ele tenha uma boa absorção, uma boa distribuição, um bom metabolismo e uma boa excreção no nosso corpo. Nós vamos detalhar isso mais à frente. Se eu fosse desenvolver um fármaco, então, eu sou farmacêutico, eu estou lá dentro da indústria, do laboratório, eu estou pesquisando uma molécula e eu quero essa molécula com uma ação anti-inflamatória. O que eu teria que trabalhar nessa molécula ou pesquisar para que ela fosse um bom fármaco? Quais são as características importantes que uma E um fármaco ideal? De cara, eu já vou dizer que não existe fármaco ideal. Não existe nenhum medicamento que seja perfeito. Nós tentamos pesquisar, procurar moléculas, trabalhar moléculas, modificá-las quimicamente para que elas tenham, né, as melhores definições de um fármaco perfeito. Mas que não existe nenhum fármaco perfeito. Primeiro ponto que me interessa quando eu olho e vou pesquisar um fármaco é se ele tem eficácia, se ele faz um efeito biológico, se ele muda, se ele altera algumas das funções biológicas das nossas células.
que é o propósito do fármaco. A gente utiliza um medicamento, um fármaco, para mudar alguma ação biológica que está acontecendo no nosso corpo. Óbvio que o intuito é sempre curativo, tratamento, mas que ele tenha uma eficácia, que ele haja estimulando a produção de uma enzima ou inibindo a sua ação, ele haja sequestrando uma proteína, aumentando a expressão de um gene, mas ele precisa ser eficaz, ele precisa ter uma ação. Não adianta nada eu ter uma molécula linda, mas ela não faz efeito biológico. E essa molécula precisa ser segura. Eu preciso administrar ao meu paciente e ele não morra por conta da ação desse fármaco. Então, ele precisa ter um grau de segurança para eu poder administrar com segurança nos meus pacientes. E esse grau de segurança é a capacidade do fármaco de gerar toxicidade. Toda molécula de fármaco é tóxica. Tudo depende da dose. E esse é um dos ramos, um dos estudos que nós fazemos em relação à dose segura para esse paciente. Quanto maior for a dose, maior é o risco de toxicidade, menor é a segurança do meu fármaco. Esse fármaco também precisa ser seletivo. E eu não posso ter um fármaco que faça uma inibição inespecífica de todas as enzimas do meu corpo. Eu preciso que ele tenha uma afinidade para determinados sítios. Essa especificidade é extremamente importante. Confesso que isso é extremamente difícil. Difícil de se alcançar. Mas com o advento das pesquisas, né, das novas tecnologias, a gente observa que dentro da farmacologia, essa seletividade tem aumentado. Um exemplo clássico são os anti-inflamatórios não esteroidais, que inibem uma enzima chamada cipoxigenase. Essa enzima ela tem várias isoformas, COX-1, COX-2, COX-3. E a COX-2, especificamente, é que está relacionada aos processos inflamatórios. Um anti-inflamatório que seja mais específico para a COX-2 em detrimento da COX-1, que é a constitutiva, vai apresentar um melhor efeito anti-inflamatório com mais segurança, mais eficácia e menos efeito colateral. Então, essa seletividade, essa especificidade é extremamente importante dentro desse contexto. Que esse fármaco tenha uma ação previsível, eu saiba o que ele faz. Ah, o meu fármaco inibe uma enzima, inibe a acetilcolinesterase, que degrada a acetilcolina. Bacana, eu sei que a ação dele é essa, é previsível. O que eu não posso tomar é um susto ele inibindo também uma dopa descarboxilase, vai mudar a ação do fármaco, ele não foi pensado para isso. E ele, então, ele precisa de ter uma ação previsível, saber exatamente o que esse fármaco faz no corpo. Baixa interação. O que, que significa interação farmacológica? Um medicamento faz uma ação com outro medicamento, seja aumentando a sua potência ou inibindo a sua ação. Essas interações elas podem acontecer de diversas maneiras e nós vamos discutir isso mais à frente. Esse fármaco precisa ser de fácil administração, seja pela via oral, seja pela via transdérmica, pela via injetável, e que ele seja reversível. É extremamente importante que o fármaco faça a sua ação, seja metabolizado e excretado. Imagina um fármaco que entra no nosso corpo e não sai mais, e continua fazendo o seu efeito ad eterno. Seria extremamente prejudicial. O fármaco, então, tem que entrar, ser metabolizado e ser eliminado para que eu tenha essa previsibilidade de ação. Então, já adianto que não existe um fármaco ideal, mas nós tentamos buscar um fármaco que atenda principalmente esses quesitos na hora do seu desenvolvimento. Ok? Bom, vamos, então, começar a nossa abordagem principalmente em relação à absorção. Nós vamos detalhar em relação como um fármaco entra no nosso corpo. Um detalhe importante que tem que ser levado em consideração o fato de que não é só a via oral que o fármaco precisa ser absorvido. Quando eu olho para a via parenteral, você pode até pensar, poxa, Márcio, mas eu estou colocando o fármaco direto no compartimento central. Ok, nessa via endovenosa intravascular, o fármaco tem 100% de biodisponibilidade. Mas quando você o injeta no músculo, que é um tecido,
Ele precisa sair do músculo, cair na corrente sanguínea, ser distribuído para outros tecidos que, por exemplo, sejam seu alvo de ação. Pela via subcutânea também. Pela via tópica, eu posso querer a ação do fármaco naquele local. O indivíduo está com um prurido, uma coceira, e você aplica o corticoide ali naquele local para que a ação dele seja ali na pele, na epiderme e na derme. Perfeito. Mas na via tópica, eu também posso ter fármacos que podem ser absorvidos pela pele, entrar dentro dos vasos sanguíneos presentes na derme e ser distribuído no corpo. Por exemplo, terapia de reposição hormonal, anticoncepcionais, nicotina para quem é em adesivo, para quem faz tratamento, né, do tabagismo. Outra via de ação, via, né, ótica, pingar dentro do ouvido, fazer a inalação, fazer a aspiração, tomar o medicamento pela via sublingual, pela via oral. Esse medicamento sendo comprimido, suspensão, líquido, muda a sua forma de absorção. Então, nós vamos agora lidar com todos esses aspectos relacionados à absorção. E nós vamos aqui, ó, tá? Começando com todas as possibilidades que nós temos, mas a via mais importante, que é mais utilizada, é a via oral. A via oral é a via principal de absorção dos fármacos. E aí você tem que pensar o seguinte: como que o fármaco anda? Por onde que ele vai passar quando eu tomo um comprimido? Primeiro você precisa deglutir. E aí ele chega no estômago. Lá no estômago, ele encontra água e ácido. O pH estomacal é mais ácido. Lá ele começa a se dissolver e começa a se solubilizar. Mas a gente lembra que o estômago não é um órgão de absorção, lembra? Lembra que o estômago é formado por uma camada de muco, né, cheio de bicarbonato e mucina? A mucosa estomacal é uma mucosa secretória. Tem células parietais que liberam, por exemplo, ácido e enzimas para que ocorra a digestão de proteínas. Então, a mucosa do estômago não é uma mucosa preparada para absorver qualquer coisa, por exemplo, medicamentos. Não quer dizer que não possa ser absorvido, mas não é um órgão específico. O tamanho do estômago é pequeno. Esse fármaco, então, caminha do estômago para o intestino. Aí muda de figura. O que muda imediatamente quando o fármaco sai do estômago e chega no intestino? A acidez. O pH intestinal é mais alto. O pH intestinal gira em torno de 7, 7.2. Ou seja, um pH mais para o neutro e para o básico. Então, muda essa perspectiva. Essa mudança é muito importante quando nós falamos de fármaco. Passa pelo intestino, ele muda o tipo de tecido. A mucosa intestinal é diferente da mucosa estomacal. A mucosa do intestino é uma mucosa própria para absorção de nutrientes, de vitaminas e também de fármacos. Lembrar que no intestino nós temos os enterócitos que estão preenchidos nas microvilosidades. Isso aumenta a superfície de contato. Então, o intestino é o nosso órgão de absorção de fármacos. É aí que o fármaco é absorvido. Só que existem outros detalhes que nós precisamos observar. Passou o intestino fino, né? O intestino delgado, vai encontrar um intestino grosso. Opa, intestino grosso, posso ter absorção de fármacos? Pode. Só que no intestino grosso tem uma grande influência da microbiota intestinal. E aí passa pelo reto e é eliminado nas fezes. Então esse caminho de passagem é extremamente importante. Agora eu vou fazer um questionamento a vocês. Na hora que eu tomo o fármaco, que ele está transitando ali pelo esôfago, estômago, intestino, ele está no meu corpo, ele está dentro do meu compartimento central ou não? A resposta é não. Lembrar que a luz intestinal é considerada meio externo. Lembra que tem uma entrada e uma saída. E nesse meio é um espaço, é um caminho oco, tá? O tubo digestivo, o nome já diz, é um tubo que entra aqui na boca e sai pelo ânus. E dentro desse tubo digestivo eu tenho ar, eu tenho água, tenho bactérias.
dentro do nosso compartimento central. O fármaco também não. Então, esse fármaco que está lá no intestino, ele precisa ser absorvido. Ele precisa passar da luz intestinal para a corrente sanguínea. Para isso, ele precisa vencer quem? Os enterócitos, que são células que possuem membrana plasmática, fosfolipídios, lipídio, gordura apolar. Então, aí começa a primeira dificuldade em relação à absorção oral. Esse fármaco ele precisa ser solúvel, ele precisa estar dissolvido nos líquidos intestinais e estomacais, ele precisa ter um peso molecular característico, um grau de ionização característico, ter uma característica lipofílica para que ele possa ser absorvido pelos enterócitos, passar por essa primeira barreira para aí sim adentrar o compartimento central, que é a nossa corrente sanguínea. Daí ele vai ser distribuído, fazer a sua ação, metabolizado e excretado. Só que isso, por si só, não é tão simples. E vários fatores, como a idade do indivíduo, o gênero, algumas doenças intestinais, solubilidade, fatores físicos da molécula, químicos da molécula, lipossolubilidade, tamanho da molécula, sua capacidade de difusão, a sua solubilidade no meio, o seu metabolismo e a sua distribuição para que esse fármaco faça um efeito específico. Então, são vários detalhes que a gente precisa entender, levar em consideração para saber como que essa droga age. Nossa, Márcio, mas eu como médico, como farmacêutico, como enfermeiro, eu preciso saber exatamente todos esses detalhes? Na verdade, os detalhes em relação ao fármaco são pensados no desenvolvimento. Lá na indústria farmacêutica, ela precisa se preocupar com isso. Mas você precisa ter esses conhecimentos para saber que nenhum fármaco é igual ao outro. Cada um terá uma característica específica e diferente em relação à sua ação. Por isso que você precisa saber desses detalhes para entender por que um fármaco é rapidamente absorvido e o início de ação dele é muito rápido e um outro medicamento demora uma semana para começar a fazer efeito. Na hora que você toma lá o omeprazol, imediatamente, coisa de 1 a 2 horas, ele já está fazendo o seu efeito. Já um antidepressivo tricíclico pode demorar 7 dias para começar a apresentar os seus efeitos biológicos. Isso está relacionado com a absorção, distribuição, metabolismo e excreção. Então a gente vai começar a entender um pouco mais desses detalhes. E aqui vem a grande membrana citoplasmática. Ela tem uma função, um papel importantíssimo. Olha só, tem que lembrar que a membrana é formada basicamente por fosfolipídios, que apresenta uma cabeça polar e uma cauda internalizada com características apolar. Ela é uma bicamada porque possui 2 camadas concêntricas de lipídio. E isso dá uma certa estabilidade para essa molécula. Na camada de membrana, na membrana citoplasmática, nós temos também outros lipídios, como o colesterol. Nós temos bastante molécula de colesterol na membrana que dá justamente essa fluidez. Lembrar que o colesterol é uma gordura, na verdade é um álcool alicíclico, mas com característica apolar, deixando essa membrana cada vez mais apolar. Nós temos também aqui, ó, proteínas. Pô, Márcio, mas a proteína, ela é polar, não é? Depende. Se for uma proteína em que os seus resíduos de aminoácidos são aminoácidos hidrofóbicos, essa proteína terá uma característica apolar. Exemplo, queratina. A queratina é uma proteína hidrofóbica. Ela tem uma lipossolubilidade maior do que, por exemplo, a albumina, que está presente solúvel na corrente sanguínea, que basicamente é água. Então, dependendo da característica da proteína, ela pode ser hidrofílica ou hidrofóbica. Mas o que eu quero chamar a atenção na membrana é que existem proteínas de canais, ó, que apresentam canais. E esses canais podem ser canais de transporte de fármacos, tanto para dentro da célula, quanto para fora. Isso é muito importante. Porque quando nós falarmos da placenta, eu vou falar, pessoal, placenta, o fármaco entra, mas ele é expulso da placenta. Barreira hematoencefálica, o fármaco entra no sistema nervoso central e ele é expulso do sistema nervoso central. Por quem? Por proteínas transportadoras que estão presentes na membrana citoplasmática. E aí eu olho para os fármacos e olho para a membrana, eu tenho várias formas e maneiras que os fármacos utilizam para poder penetrar.
seja por transporte passivo, sem gasto de energia, seja por transporte ativo, em que há gasto de energia para que esse transporte aconteça. O transporte passivo é a principal forma de absorção dos fármacos da luz intestinal para a corrente sanguínea. Da corrente sanguínea para o interstício e do interstício para a célula, são outros tipos de transporte, ok? Mas nós temos justamente o transporte passivo como o principal foco de entrada do fármaco da luz intestinal para dentro do compartimento central, quando a gente fala da absorção oral. O fármaco, ele pode passar entre os enterócitos, fazer um transporte paracelular. Mas aí, para o fármaco passar por esse orifício, por esse compartimento, ele precisa ser um fármaco bem pequeno, concorda comigo? Então, o transporte paracelular está relacionado com o peso molecular do fármaco. Quanto menor o fármaco, mais facilmente ele vai passar através das células, entre as células. Essa é a principal forma de absorção dos fármacos através da membrana plasmática, a difusão. E a difusão está relacionada com a polaridade do fármaco. Quanto mais apolar, lipossolúvel, mais facilmente ele vai se difundir. Lembra que eu falei que o fármaco pode ter carga polar e pode não ter carga não ionizado? A forma não ionizada vai atravessar a membrana pela difusão entre a membrana. Mas a forma ionizada, que é mais polar, vai ter extrema dificuldade para atravessar. Nós vamos entender isso mais à frente. Existem transportadores na membrana das células chamados transportadores do tipo SLC. Por exemplo, é um transportador comum no hepatócito, em que ele pode pegar o fármaco e adentrar para a célula. Ou fazer o caminho contrário, tá bom? Pegar esse fármaco e jogar para fora da célula. Nós vamos ver que o nosso corpo tem um sistema de excreção biliar dos fármacos. Ao invés de excretar pela urina, o nosso corpo consegue excretar o fármaco pela bile. E lá no hepatócito, para jogar lá na bile, atravessar o canal colédoco, nós vamos utilizar transportadores do tipo SLC, que pode pegar o fármaco e trocar ele de lugar, de um lado para o outro. O hepatócito é rico nesses transportadores. Já o transporte ativo também contém proteínas de membrana, que vão fazer vários tipos de transporte. Um grupo importantíssimo são os transportadores do tipo ABC, ABC. E aqui eu vou dar um exemplo aqui da glicoproteína P. Ela é um excretador de fármaco. Ela bombeia o fármaco de dentro para fora. Vamos supor que isso aqui é a placenta do bebê. O fármaco entrou na placenta, o transportador ABC, a glicoproteína P, reconhece esse fármaco e, ó, joga ele para fora. É uma forma de proteção do nosso corpo. Isso acontece também no sistema nervoso central e outros tecidos do nosso corpo. Por exemplo, no leite materno. Isso é uma forma de defesa do nosso corpo, mas isso afeta a ação do fármaco. E nós vamos entender isso mais à frente. Existem outros transportadores, né, cotransportadores do tipo simporte, do tipo antiporte, que nós vamos ver mais à frente em relação ao transporte dos fármacos, tá? Olha que interessante aqui, né, esse modelo de permeação. Nós podemos ter aqui, ó, o fármaco atravessando a membrana da célula por difusão, ó, lembrando que aqui é a luz intestinal e aqui pode ser corrente sanguínea. Quanto mais concentrado eu tiver o fármaco aqui, por difusão, esse fármaco vai caminhar em direção ao meio menos concentrado. Lembra, osmose sempre passa do mais para o menos? Com os fármacos, dependendo do seu tamanho, lipossolubilidade e carga elétrica, sempre vai seguir de um gradiente de concentração do mais para o menos. Então, a tendência, quando você toma um comprimido de metformina de 500 miligramas e essa metformina se solubiliza na luz intestinal,
a tendência é que ela faça uma difusão para dentro do nosso corpo devido ao processo de difusão natural, o gradiente de concentração, sempre do mais para o menos. Mas esse transporte pode ser facilitado por vesículas ou pode ter proteínas específicas. Vou dar um exemplo clássico disso daqui, tá? O magnésio, ele faz transporte paracelular. Magnésio, paracelular. Só que o transporte paracelular do magnésio depende de outros íons e é muito pouco eficiente. Então, a absorção do magnésio, ela não é tão eficiente porque a sua principal via de transporte é a via paracelular. Tudo bem? Bom, o que a indústria fez? A indústria pegou o magnésio, e ligou esse magnésio a um aminoácido, por exemplo, a glicina. Existem vários aminoácidos que podem ser ligados ao magnésio, treonato, malato, né? o magnésio glicinato, como é esse caso. O que, que acontece com a glicina? Lá no enterócito existem receptores específicos para capturar aminoácido. Lembra que a proteína, quando você ingere a proteína, ela não sofre digestão da pepsina, da quimiotripsina, da tripsina produzida pelo pâncreas? Essa digestão vai quebrando, né, a proteína, que é um polipeptídeo, em peptídeos e depois em aminoácidos, e esses aminoácidos são absorvidos. Né? Os aminoácidos, eles são formados por um grupo amino e um grupo ácido, em carga elétrica. Então, não passa livremente na membrana. Cara, olha só, nem o aminoácido, que é essencial à nossa vida, consegue atravessar a membrana facilmente, porque tem carga elétrica, é polar. Para isso, o enterócito tem um receptor específico, um transportador de aminoácido. Quando ele vê um aminoácido no meio, na luz intestinal, ele captura e transfere para dentro da célula, e da célula entra na corrente sanguínea. O que a indústria fez? Ora, se tem um transportador específico de aminoácido, eu vou agregar esse magnésio à glicina. Essa glicina, então, vai ser reconhecida pelo receptor de aminoácidos e ela vai ser internalizada dentro da célula e depois para a corrente sanguínea. Lá na corrente sanguínea, essa ligação vai ser rompida, o magnésio vai ser liberado e a glicina, ó, vão ser dois aminoácidos glicina aqui, vai ser utilizada pelas células para constituir proteínas. E isso melhora a absorção, por exemplo, do magnésio. Na verdade, a ortomolecular faz isso com todos os íons, né? Cálcio quelado, a gente chama isso de minerais quelados, complexados com aminoácidos para aumentar a sua absorção, melhorar o seu transporte do lado de fora da luz intestinal para dentro do nosso corpo, tá? Então, a principal forma de absorção pelas membranas da célula é a difusão passiva. E para isso eu vou depender da concentração do fármaco. Por isso que os medicamentos têm concentrações diferentes. Eu falei da metformina de 500 miligramas. Né? Eu preciso de colocar 500 miligramas, ou seja, uma concentração alta do fármaco, para que pelo gradiente de concentração de mais por menos, ele consiga atravessar a membrana. Independente se ele é polar, independente se ele tem carga, mas o gradiente de concentração sempre será a melhor forma. Se você for fazer uma comparação, metformina, 500 miligramas, não é só esse parâmetro, mas é um exemplo comparativo. Rivotril, lá, o clonazepam, 2 miligramas. Por que que eu não estou comparando os dois medicamentos, mas eu estou colocando em relação às suas concentrações? Por que que eu preciso usar uma concentração menor do clonazepam? Porque ele se difunde mais facilmente pela membrana. Eu não preciso de uma dose alta para ele ser absorvido. Ele é absorvido, muito bem absorvido pelo trato gastrointestinal, e ele tem uma boa biodisponibilidade. Ah, Márcio, mas em relação à potência? Esquece a potência dos fármacos. Mas a dose, ela precisa ser ajustada de acordo com a capacidade que o fármaco tem de penetrar, por exemplo, nas membranas das células para ser absorvido. Existe um outro parâmetro que é o coeficiente de partição hidrolipídica do fármaco. Esse coeficiente, ele tem um nome chamado de log de P.
log de P é o logaritmo dessa capacidade que o fármaco tem de sair da água. Ó, aqui não é a luz intestinal. Na luz intestinal eu tenho água, não tenho? O meu fármaco, ele vai estar dissolvido aqui na água. E ele precisa fazer a membrana lipídica, que é gordura. A capacidade que esse fármaco tem de sair da água, atravessar a gordura e chegar do outro lado no sangue, que também é água, não é isso? Que também é água, eu chamo de coeficiente de partição ou log de P. Né? Quanto melhor, maior o log de P, maior a capacidade esse fármaco tem de atravessar as membranas. O contrário também é verdadeiro. Quanto menor o log de P, mais difícil esse fármaco atravessa. Você, profissional da área da saúde, precisa saber o log de P? Não. Isso é a indústria que estuda. Essas contas matemáticas são feitas lá pelos farmacêuticos que desenvolvem o fármaco. Mas você precisa saber que tem diferença da metformina para o clonazepam. O log de P do clonazepam é maior do que da metformina. Óbvio que ele será mais bem absorvido, mais rápido absorvido. E olha esse detalhe último aqui, ó, que é importantíssimo para a gente. A área da membrana exposta, a superfície de contato que esse fármaco está exposto. Quanto maior a superfície de contato, por exemplo, as microvilosidades intestinais, maior a capacidade desse fármaco de ser absorvido. Se você lembrar do intestino, ele tem 12 metros e tem microvilosidades em que o fármaco pode espalhar e, através do gradiente de concentração, ser absorvido. Então, pessoal, grava uma coisa aqui que é extremamente importante. Quando nós falarmos de via oral, aonde que o fármaco vai ser absorvido? Intestino. Márcio, mas e o estômago? Lembra que o estômago não é um órgão de absorção. Ele tem mucina, ele tem muco, ele é um órgão secretório. O estômago é um péssimo órgão de absorção. Poxa, eu nunca vou ter um fármaco absorvido no estômago? Vai, mas o intestino sempre vai ser o melhor local de absorção de fármacos que nós temos no corpo, tá? Então, olha ele aí, ó. A absorção de fármacos é no intestino, porque lá nós temos uma superfície de contato gigante, enorme, um aumento dessa superfície pelas vilosidades intestinais e pelos microvilos do enterócito. Olha que louco! Eu tenho um enterócito nas vilosidades e eu tenho microvilosidades do enterócito. Então, a superfície de contato do intestino é gigantesca. A não ser que esse fármaco seja um fármaco muito grandão, muito pesadão, ou que ele tenha uma carga elétrica muito intensa, ele vai ser absorvido no caminho para a corrente sanguínea. Tá? A absorção oral ela vai acontecer sim, tá? Em maior ou menor grau, porque o intestino é um órgão de absorção, ok? Bom, logo logo nós vamos entrar no conceito de ácido-base e eu vou continuar isso na próxima aula, para a gente não confundir os termos. Nós vamos entender agora os termos entre um ácido, um fármaco ácido, um fármaco base e como o pH influencia na sua absorção.